Jornal Meio Dia. Oferecimento Águas de Andradina, Construtora CGPM, Santa Casa de Andradina e Rede Telecom. Olá, boa tarde. Continua a cair o número de pedidos de seguro desemprego de trabalhadores com carteira assinada. Governo do Amapá busca restabelecer pelo menos 70% da energia do município. Presídios da região de Andradina retomam hoje visitas presenciais. Tu ficou sabendo, deste sábado, as principais notícias da semana. E ainda nessa edição, saiba dos próximos acontecimentos do mundo do futebol no Boletim Esportivo. Estes são alguns destaques da edição de hoje, 7 de novembro, do Jornal Meio Dia, que já está no ar. Muito obrigada por sua companhia em mais essa edição. A Secretaria de Trabalho do Ministério da Economia divulgou um levantamento que aponta que os pedidos de seguro-desemprego de trabalhadores com carteira assinada continuam a cair no segundo semestre do ano, após dispararem no primeiro semestre por conta da pandemia do novo coronavírus. Em outubro, o total de pedidos recuou de 16,9% em relação ao mesmo mês no ano passado. O Jornal Meio Dia de hoje termina aqui. Deixe suas sugestões com a nossa equipe. O nosso telefone é o 3702-7799 ou através do nosso e-mail, jornalismosrctv@gmail.com. Nos siga nas redes sociais, estamos no YouTube, Facebook e Instagram. Fique agora com as notícias policiais com Washington Luiz no programa Repórter Barra Pesada. Obrigada por sua companhia em toda essa semana. Um excelente fim de semana para você e a gente se vê na segunda-feira.